Professor, eu estou com um verniz alto sólido 2 para 1 mais 10 a 20% de thinner 454. Porém, na loja não tem esse thinner. O que eu faço? Eu acho o seguinte, que quem vende o verniz tinha que se preparar para essa luta, né? Quem vende um verniz desse aí, que é caro, que não é barato, devia vender os três componentes, que é o thinner, que é o catalisador, que é o endurecedor, entendeu? E o verniz. É uma dó falar, mas infelizmente, se é eu que vou comprar, eu não levo. Não levo porque é o seguinte, eu sei que eu vou bater com a cara na cera. Eu sei que eu vou me dar mal. Quando eu não tinha consciência disso aí, para mim não era problema de levar. Mas hoje eu não levaria, porque eu vou trabalhar errado. Então, essa é a minha resposta.